Fala pessoal, tranquilo? Aqui quem fala é o Ragnar e hoje temos ótimas notícias para as maravilhosas mulheres gamers desse canal. Mas antes disso, vamos começar com League of Legends, ok? A notícia pro LoL hoje é a seguinte: a Submarine decidiu criar um time para atuar no cenário competitivo de League of Legends. Assim como outras grandes marcas, o objetivo da Submarino é promover seu nome dentre os jogadores de LoL e mostrar que está acompanhando a evolução dos esportes pelo mundo. E olha só, o novo time já tem até nome, se chama Submarino Stars. O time conta com alguns nomes conhecidos, como Yoda, Glory, Jux e Pimenta. E o mais legal é que apesar dessa galera de peso estar aí junta, está acontecendo agora uma seletiva para mais dois novos membros entrarem, para preencher as últimas duas vagas para o time. Essa seleção vai estar no ar aí até dia 15 de dezembro, ou seja, até hoje. Se você queria ser um jogador profissional de LoL, é bom correr, pois agora pode ser sua chance. Agora passando para as garotas deusas desse mundo gamer, o CS está liberando um campeonato na área de esportes só para vocês. É sério, o cenário competitivo de CSGO acabou de ganhar um circuito de campeonatos internacionais e as estrelas desse mundial serão as mulheres. O torneio mundial vai se chamar Counter-Strike Women's Tournament, ou seja, Torneio das Mulheres do Counter-Strike, e será organizado pelas equipes Ares Esports. Nesse torneio, participarão um total de 16 equipes femininas do competitivo do jogo, e terá um total de 4 eventos até a decisão final. Cada evento terá uma premiação de 8 mil dólares, algo em torno aí de R$ 26.480. Somando todos os eventos, a premiação chega a ser 26 mil dólares, que fica em algo em torno de uma bagatela de R$ 86 mil. O campeonato está datado para o ano que vem, mas ainda não tem mês certo nem dia certo. Ao que se sabe mais ou menos até o momento, vai acontecer em Catar, um país que fica ali perto do Golfo Pérsico, mas se você não sabe, é entre a Arábia Saudita e o Irão. Agora, se você curtiu essas notícias e quer que as mulheres cheguem para ficar, torça para que o campeonato siga em frente. Bom, galera, essas foram as boas notícias de hoje. Obrigado pela paciência e até logo.